Tchauzinho aí. Maria. Oi, pois não, seu Antônio? É aquele sorriso. Agora a gente está com a unidade Pacaembu. Temos uma representante aqui, que é a dona Lair. Obrigada pela presença. E agora nós vamos ter... Vou passar as palavras para a dona Maria Helena, depois para a dona Fanny. Depois nós teremos a apresentação do coral Engenho e Arte. Tá bom? Desejo um Feliz Natal, um ótimo 2013 para todos nós. Divirtam-se. Obrigada. Chamada Karina. Ela era casada com um administrador de empresa chamado Carlos. Eles tinham dois filhos, Pedro 5 e Henrique 8. Tarde te acordava reclamando dos filhos, dos estaleiros da casa, do marido, do trabalho. E filhos para cuidar. Um dia a Karina mudou e disse que pessoas lhe indicavam um caminho. Foi quando ela disse, é o que você está fazendo aqui, não, você não sabe? Ela disse, paraíso. E ela gritou, e meus pais? A esposa do seu marido não tem pais. Ela tem os seus como se fossem dela. E ela me agradece todos os dias. O que queremos dizer, filha de trabalho? Por isso, valorize sempre tudo o que está ao seu lado. Diga, eu te amo sempre, principalmente para... Para estar das senhorinhas e do dia a dia da casa, tornando esse grão e alegrias. Mas tem atitudes que não são comuns a todos, e a maus e até muito cruéis, mas reconhecemos que precisa ser feito e é para o bem de todas. Moço, sem nenhum pesar, pois sabe que o que vale é a satisfação. Eu tô
Essa tá boa? Como é que tá? Tá bem? Tá branco? Para quem caiu muito do bebê foi a Terezinha. Você viu a da Terezinha? Chama Turdião, e ela fala como é bom estar entre os amigos, comendo, bebendo, conversando. Mas ela diz exatamente esse momento que a gente está passando. Fala a verdade.
tradicional francesa de Natal. De amor. O Natal é temor, o Natal é temor, o Natal é tempo de amar. O Natal é temor, o Natal é temor, o Natal é tempo de amar. O Natal é temor, o Natal é tempo, o Natal é tempo. Sinto ela, santa, da dor e do prazer.
Feliz Natal! Chega mais perto dele, Pedro. Feliz Natal. Gelada. Papai da Bela. É emoção, né? Olha só. Beijo, beijo. Julia, dá um sorriso aí. Dessa torre na cabeça, já tô. Só faltou. Miriam. Vem mais pra cá que vocês estão muito no escuro. Só direção de arte, né?
Mas só que tem gente aí atrás, cuidado. É, pronto. É, vem andando. Vai. Agora Dá uma risada aqui, ô Maria, não foge não. Dá uma risada aqui. Ô Fátima, dá uma risada aqui. Dá um tchauzinho aqui. Pedrão, olha aqui. É o café aí. Deus nos dê.
Uma brincadeira de papel.